Gente, a gente tá indo agora para o Rio Quente, aqui no estado de Goiás, porém uma cidade um pouquinho distante de Brasília. Vai estar no dia, né, lá em Rio Quente, que são nascentes de água quente naturais, gente. Então nos acompanhe, viaje junto conosco e vai ser muito top. E eu vou fazer esse vídeo com muito carinho para vocês conhecerem esse lugar. E quem queira um dia conhecer, né, vocês sabem que em Caldas Novas, ou quem não sabe, em Caldas Novas é um dos lugares turísticos daqui de Goiás. O Diromanas, quem não assistiu o vídeo passado de Diroma. Uma cor lá assistir esse vídeo, porque você vai ver a maravilha que é esse lugar turístico maravilhoso daqui de Goiás. Bora assistir esse vídeo até o final. Já compartilha, comenta e se inscreve no canal. Tipo, é isso. Aí na montanha e também tem como é que chama aquele vulcão? É, um vulcão, um extinto. Existe uma teoria que falam que antigamente teve um vulcão. Por isso que essas águas quentes, né? E a outra parte, a gente vai nesse rio quente que... fica nesse vídeo que tu vai acompanhar tudo. Porque aqui numa conversa eu ainda não conheço, gente. Sinceramente, então bora junto. Então, pessoal, aqui é a entrada de Hot Park, onde a gente vai conhecer na próxima oportunidade. E agora a gente vai para a cidade de Esplanada. Chegamos aqui na Esplanada Termas Park. Então chegamos aqui, gente, na Esplanada Termas Park. Aqui você pode pagar uma diária para acampar. Você fica aqui os dias que você quiser. E também você pode passar o dia, né? E aí vamos conhecer um pouquinho mais desse lugar. Ali é onde a gente compra o bilhete. Embora, gente. Gente, aqui que é o Hot... não, o Hot Park não. O Esplanada de Termas Park. E essas águas aí que vocês estão a ver aqui, elas são bem quentinhas. Aqui as pessoas já acampam, ficam dias tal, então é bem legal, gente. Olha o tanto de carro, olha o tanto de gente. E o bom é que a gente já trouxe nossas coisas pra ficar o dia todo aqui. É que só não precisa acampar. Porque pode acampar se tu quiser. Um lugar bem top, né? E aqui, olha. E aqui assim são os banheiros masculinos e femininos. E assim eu estou para dar uns mergulhos. Vai para o rio. Então a gente já está pronto, como podem ver. Dar uns mergulhos. Vai ser o dia todo aqui. Eu espero que vocês gostem, malta. Se vocês gostarem, já deixa seu like, comenta, compartilha. Tudo isso. Estamos juntos. Olha, gente, que lindo. Eu adoro o mato. Não sei se vocês gostam também, mas eu amo o mato. Olha que natureza linda. Natureza. Nas tombadas. Olha ele. Olha, gente.
tão transparente. Pagamos R$30 por pessoa, 35 para tu entrar e passar o dia todo, né? Tu pega já só comida, aqui não vende comida, assim, porque é um lugar de ação. Transparente. Olha, gente. Esse lugar é muito gostoso. Diferente dos clubes, das piscinas, aqui você fica na água quente, no meio da natureza, com essa sombra maravilhosa. Gostosa. Isso é Rio Quente. Recomendam? Muito bem, recomendo. Quem não conhece deveria conhecer aqui o Rio Quente. Estamos na Esplanada, a cidadezinha da Esplanada, no camping do Rio Quente. Esse rio nasce próximo daqui, nessa montanha, e sai com essa água gostosa, muito boa, deliciosa, em meio a essa natureza exuberante e linda aqui. Você tem a opção de acampar aqui, pagar o valor do camping, dormir aqui, ou pagar só o day use, igual nós estamos fazendo. Passa-se um dia aqui. Ei, malta! Tchau, malta, esse vídeo fica por aqui, eu espero que tenha gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal e compartilha. Tchau!